Olha quem eu recebo aqui no programa de novo. Ano passado ela esteve aqui em novembro. Depois ela estourou no Brasil. A gente foi ver só nos grandes canais de televisão, mas ela conseguiu ceder o tempo dela. Eu trouxe o Juan junto, é claro. Priscila Meirelles, obrigado pela presença mais uma Oi, vez. Valeu. Dino, Obrigado, prazer estar Juan, aqui tudo com bom? você. Prazer todo nosso, porque eu só estava vendo lá nas redes nacionais, na SBT, estou cantando em São Paulo, fazendo sucesso. Conseguiu arrancar um tempinho para vir aqui no nosso programa, que bom, hein? Deus, sempre que você quiser, só mandar um WhatsApp que eu O ano passado venho. foram duas vezes, né? Sim. Foi um pouco depois do aniversário e foi em novembro. Com certeza. Fala um pouquinho para a gente como é que deu essa guinada na sua vida. 2023 é um ano realmente, está sendo um ano realizador, Ah, profissionalmente? com certeza, né? Existe É. uma diferença ali bem grande da Priscila de 2022 para a carreira da Priscila em 2023. A gente foi presenteado esse ano com uma música que, graças a Deus, virou sucesso nacional, que é Flores. Sim. E depois dessa música, a carreira da Priscila realmente foi para lugares que eu nem esperava, né? Que eu nem esperava que fosse assim tão rápido. E foi muito legal, assim. Tá sendo incrível. A Mas gente. continua ainda instalado em Itajaí, ainda na Sim, cidade? eu Ou moro em só Itajaí. vai para o compromisso quando é chamada lá também? Sim, eu moro em Itajaí. A gente vai muito para Goiânia, né? Porque a Sim. gente está sempre vendo repertório. Nosso produtor musical é de Goiânia também. A gente tem mais um sócio em Goiânia. Então a gente está sempre por lá. São Paulo agora também, né? Mas a minha residência é Santa Catarina. Não largo. Gente, vocês não têm ideia o talento e a voz que tem essa mulher. É claro que do lado de uma mulher tem que ter um bom acompanhante também, né? Que é o Juan ali, né? Ele não é japonês nem descendente de nada, ele é brasileiro, né? Na verdade, tu é estrangeiro, né? Eu peguei no pé o ano passado, falei, ah, o Juan é estrangeiro, mas não é, tu é É, não, brasileiro na nato. verdade, eu tenho a minha família tem muito próximo, tem uma descendência espanhola ali, mas eu sou Espanhola, brasileiro, meu isso. pai é brasileiro, todo mundo. Vamos de música, então? Vamos, com Vamos animar o certeza. domingo aí para você com aquela música gostosa, voz gostosa de Priscila Meirelles, no acompanhamento do Juan, no programa Dino Montes em Foco, o talento desta mulher para o Brasil ouvir. Olha só. Era bom nosso amor, como um sonho que passou. Tudo bem, até que percebi que acabou. Eu não quis sair, eu não quis mentir, mas chorando sozinha lembrei que eu posso me dar flores, escrever meu nome na areia, falar comigo por horas. Ver coisas que cê não quis. Posso sair só pra dançar. Posso segurar minha mão. Eu posso me amar melhor que você. Eu posso me amar melhor do que você. Eu posso me amar melhor. Unhas de vermelho, como as rosas que deixou. Sem me arrepender, esqueço tudo que falou. Eu não quis sair, não quis discutir, mas chorando sozinha lembrei que eu posso me dar flores, escrever meu nome na areia, falar comigo por horas, ver coisas que cê não quis. Posso sair só pra dançar. Posso segurar minha mão. Eu posso me amar melhor. Eu posso me amar melhor que você. Eu posso me amar melhor. E Priscila Meirelles no programa Dino Montes em Foco. Que legal para deixar o domingo muito mais feliz, mais alegre. Me fala uma coisa, deixa eu mudar para a câmera aqui do Carlinho. Tem algumas fotos que eu queria que você comentasse para a gente lá, olhando naquela tela, essas fotos. Onde foi feita essa foto aí, Pri? Conta para Ai, gente. meu Deus, essa foto foi no dia da gravação do clipe de Flores. É muito especial para mim, assim. Foi bem na semana da loucura. A gente tinha Ah, é? recém viralizado, viralizei com um vídeo super caseiro em casa, Sim. Dino.
E aí, sei lá, em 3, 4 dias a gente teve que gravar a música no estúdio e gravar um clipe, porque o pessoal tava me pedindo para lançar. Ana Castela pediu pra gente gravar a música, vários outros artistas. Quem mais? Boca Rosa, Lucas Guedes, Lady Nara, assim, várias pessoas pediram. Que legal, e ficou linda essa foto também. Ficou linda, e essa outra? Ah, esse foi meu primeiro show em São Paulo, lá no CTN, que foi muito especial para mim. Eu sou nordestina, né? Então, cantar numa das maiores casas de música nordestina fora do Nordeste, que é o CTN, que é gigante, para mim foi emocionante demais. E ali, Caras? Ah, esse foi um dia que eu fui dar uma entrevista para a revista Caras. Foi bem lindo também para falar sobre o meu novo lançamento agora, do meu EP. Legal. Especial demais. Tem mais alguma foto ali, Daniel? Põe para gente na tela. É, aqui a gente não é o Cacau Menezes, não. Aqui é a tela, aqui é a nossa tela ainda. Põe na tela. Esse também é de São Paulo. Esse show foi inesquecível, assim, foi lindo demais, Gino. Que legal. Você tem né? que me acompanhar um dia quando a gente for fazer show em São Paulo, eu vou levar você. Porque a Ju ficava falando, olha, tá demais, olha que linda essa foto. Ah, isso foi da gravação do DVD, foi no ano passado. Sim. É, a última vez que a gente teve aqui, inclusive, foi para divulgar que a gente ia, gravar o DVD. Você tem um grupo, eu tava no grupo também. Sim. Olha que linda essa foto, hein? Essa também foi no DVD. Lindo, né? Como é que foi assignada para São Paulo essa loucura, todos os programas que você participou lá? Então, foi muito natural, foi tudo muito espontâneo. Depois da viralização, eles começaram a entrar em contato, a Record. A primeira a entrar em contato, na verdade, foi a Record. Eles pediram para fazer uma matéria ali sobre os vídeos virais, né? E foi muito legal, assim, a matéria que eles fizeram. Que eu não fui até lá, eu gravei de casa mesmo. Claro. Mas foi muito lindo. E depois vieram as outras, né? Aí vieram várias revistas, sites, R7, né? G1... É. Teve vários programas locais também, então que a gente... Que legal. Gente, olha, nós estamos recebendo aqui no programa Dino Montes e Foco, talento e a belíssima voz de Priscila Meireles. É com você de novo. Vamos aproveitar o espaço aqui, né? Não é fácil trazer a mulher aqui, não. Juan, obrigado pela presença também, né? Obrigado. Calma, deixa eu respirar um pouco. Nós somos dois loucos. Olha a gente nessa cama de novo. Em Floripa de novo, perdido. O que cê sente quando cê mente na minha cara pra ter uma hora de cama suada? Eu percebo a cada visita. Cê não gosta de mim, cê gosta é da conquista. Ah, e agora como eu fico dessa casa? Com um sorriso a choro no rosto. Cê veio aqui me acostuma errado. Fala meus pedaços pra quebrar de novo. Eu preciso aprender a falar de um pouco desse erro gostoso. Ah, e agora como eu fico nessa casa? Com um sorriso a choro no rosto. Cê veio aqui me acostuma errado. De novo, eu preciso aprender a falar não pouco. Pra esse erro gostoso. Vem a nossa Priscila Meireles no programa Dino Montes em Foco deste domingo. Me conte uma coisa, como é que tá daqui pra frente agora? A gente sabe que não é mais shows por aqui, né? Muito show pra fora. Como é que vai estar essa agenda louca de vocês aí? Então, a gente tá aguardando a agenda de São Paulo. A gente vai começar uma turnê por São Paulo, Minas, aí vai pra Goiás, aí Brasília, até a gente chegar no Nordeste, se Deus quiser. E, enfim, eu amo, né? Tô ansiosa pra cantar no Nordeste também, Vai né? ter que cantar pra esse Brasilzão todo aí, né? Sim, temos 27 capitais, várias cidades, 5 mil municípios, então tem muita coisa pela frente. A gente tem mais um lançamento do EP, né? Falta um EP agora pra gente lançar, que foi desse DVD que a gente gravou em Balneário. E aí a gente vai ter mais uma gravação de DVD, isso é exclusivo, tá? Opa, tô falando primeiro pra você. Bom, já deixa anotadinho aí, né? Quem quiser, por exemplo, conhecer mais o trabalho dela, que já tá conhecido, mas, eu quero acompanhar o trabalho dela... Então vamos fazer o seguinte, ó, a câmera do Cauã tá aqui. Priscila, fique à vontade para falar com as redes sociais ali. Então, olha só, você tem que me seguir lá no Instagram, viu? É @ Priscila Meireles Oficial. Aí você vai me encontrar no Instagram, no TikTok, no Quai,
No YouTube também, você pode procurar lá, Priscila Meirelles, já vai aparecer lá todos os clipes, os vídeos. E também no Spotify, né, gente? Nas plataformas de áudio. Na verdade, né, que você quiser, tem no Deezer, Apple Music, tem tudo. Procura lá, Priscila Meirelles, você vai conseguir ouvir todas as minhas músicas. Gente, é um talento nacional que estamos recebendo no programa Dino Montes em Foco deste domingo. Carreira começou bem pequenininha, né? Você estava falando para mim, meu Deus, né, do céu, ganhando R$50 no bar, gente. Também, ainda, né, não estou ganhando dinheiro, não. O professor Luan de música ali, acompanhando ela também, já tem histórias para contar. Olha, eu quero agradecer demais, né, vocês terem vindo, né, da cidade de Itajaí. A gente sabe que vocês estão em Goiânia, São Paulo, outros lugares, mas vieram especialmente para o programa Dino Montes em Foco. Obrigado, Juan. Priscila, obrigada, sou teu fã, sabe disso. E eu sou, você sabe disso, sabe que eu te adoro, você é meu amigo, me chama. Me atendeu, né? Oh, agradeço mesmo, de coração. Ó, vocês dois estão aqui, ó. Bum, bum. Meu e da Ju, ó. Aqui, os com certeza, um beijo, Ju. Onde que eu mando um beijo pra Ju? Pode mandar pra cá. Beijo, Ju, estou com saudade de você. Inclusive, achei que você estaria aqui com a gente. Mas ela com certeza está recebendo um beijo. Vamos pensar o programa então? Carlinho, obrigado, Carlinho. Obrigado, Cauã. Obrigado a Nina, que não está aqui, mas mando um abraço para ela. Daniel Maza, diretor da emissora. Luiz Carlos, que costura todo o programa. Mari, diretora também do grupo aqui do Betim. Toda essa equipe envolvida da Premier TV. Ó, Priscila Meirelles, para fechar o programa Dino Montes em Foco deste domingo. Segura aí, olha só o talento. Vou fazer uma internacional para você. Opa, então, é contigo mesmo. To regret, yeah, peace, where what he said, oh, say back, in my tis right, get all without my God, far removed from my delirium throne. In life to read, I travel, tread. My old daddy's dead, I go back to bless.